Dando continuidade, respeitando as inscrições, vamos ouvir agora a palavra da professora Amanda Gugel. É, bom dia a todas e todos. Eu, durante cada fala aqui, eu pensava em como organizar a minha fala, né? Porque assim, são tantas questões a serem colocadas e tantas angústias, né, do dia a dia de quem está em sala de aula, de quem está em escola, e eu queria pelo menos conseguir sintetizar minimamente essas angústias. Mas também como as pessoas apresentam muitos números e como sempre colocam, os números são irrefutáveis, eu gostaria também de apresentar um número para iniciar a minha fala. Que é um número composto por três algarismos apenas, bem diferente dos outros números que são apresentados aqui com tantos algarismos, que é o número do meu salário, né? Um 9, um 3 e um 0. Meu salário base, R$ 930. E aí eu gostaria de fazer uma pergunta a todas e todos que estão aqui, sim, nível superior com especialização. Se vocês conseguiriam, mas também respondam só se não ficarem constrangidos, obviamente. Se vocês conseguiriam sobreviver ou manter o padrão de vida que vocês mantêm com este salário? Não conseguiriam. Certamente, esse salário, ele não é suficiente para pagar nem a indumentária, né, que os senhores e as senhoras utilizam para poder frequentar esta casa aqui. Não é? Então, assim, a minha fala não poderia partir de um ponto diferente desse, porque só quem está em sala de aula, só quem está pegando 3 ônibus por dia para poder chegar ao seu local de trabalho, um ônibus precário, inclusive, é que pode falar com propriedade sobre isso. Fora isso, qualquer colocação que seja feita aqui, qualquer consideração que seja feita aqui, é apenas para mascarar uma verdade, que é uma verdade visível a todo mundo. Que é o fato de que em nenhum governo, em nenhum momento que nós tivemos no nosso estado, na nossa cidade, no nosso país, a educação foi uma prioridade. Em nenhum momento. Certo? Então, assim, me preocupa muitíssimo a fala da maioria aqui, inclusive da secretária Betânia Ramalho, com todo respeito, que é: não vamos falar da situação precária porque isso todo mundo já sabe. Como assim não vamos falar da situação precária? Gente, nós estamos banalizando isso daí? Estamos aceitando a condição precária da educação como uma fatalidade? Estão me colocando dentro de uma sala de aula com um giz e um quadro para salvar o Brasil? É isso? Salas de aula superlotadas, com os alunos entrando a cada momento com uma carteira na cabeça, porque não tem carteiras nas salas. Sou eu a redentora do país? Não posso, não tenho condições. Muito menos com o salário que eu recebo. Tá certo? A secretária disse ainda que nós não podemos ter, ser imediatistas, ver apenas a condição imediata. Precisamos pensar a longo prazo, mas a minha necessidade de alimentação é imediata. A minha necessidade de transporte é imediata. A necessidade de Jéssica de ter uma educação de qualidade é imediata, certo? Então, eu gostaria de pedir aos senhores, inclusive, que se libertem dessa concepção errônea, extremamente equivocada, isso eu digo com propriedade, porque sou eu que estou lá, inclusive, além, propriedade maior até do que os grandes estudiosos, parem de associar a qualidade de educação com o professor dentro de sala de aula. Parem de associar isso daí. Porque não tem como você ter qualidade em educação com professores 3 horários em sala de aula. Certo? Porque é isso que, é assim que os professores multiplicam os 930. 930 de manhã, 930 à tarde, 930 à noite, para poder sobreviver. Não é para andar com bolsa de marca, nem para usar perfume francês. Certo? É para ter condição de pagar a alimentação dos seus filhos. É para ter condição de pagar uma prestação de um carro que muitas vezes eles compram para poder se locomover mais rapidamente entre uma escola e outra e que eles precisam escolher o dia em que vão andar de carro porque não tem condição de comprar o combustível. Tá certo?
Então, a realidade, nosso cenário da educação no Rio Grande do Norte hoje é esse. E eu não me sinto constrangida em apresentar o meu contra-cheque, nem a aluno, nem a professor, nem a nenhum dos senhores aqui, porque eu penso que o constrangimento deve vir de vocês. Sinto muito, eu lamento, mas deveriam todos estar constrangidos, entende? Então, assim, entra governo e sai governo, e eu peço desculpa mais uma vez, Betânia, mas não tem novidade na sua fala. Sempre o que se solicita da gente é paciência, é tolerância. E eu tenho colegas que estão aguardando pacientemente há 15 anos, há 20 anos, por uma promoção horizontal. Professores que morrem e não recebem uma promoção. Então, eu quero pedir à secretária, em primeiro lugar, paciência também, porque nós não aguentamos mais esse discurso. Não aguentamos. O que nós queremos é objetividade. Como é que é? Queremos sair desse impasse? Queremos. Mas como? Sem nenhuma proposta, de mãos abanando, voltar mais uma vez desmoralizado para a sala de aula, para o aluno dizer, professora, a gente ficou aqui sem ter aula e só isso. Vocês receberam R$20, R$30, dão risada. Pedimos ainda, secretária, respeito. Para que a senhora não vá mais à mídia dizer assim, pedimos flexibilidade, como se nós fôssemos os responsáveis pelo caos, que na verdade só se apresenta para a sociedade quando nós estamos em greve, mas que está lá todos os dias, dentro da sala de aula, dentro da escola, em todos os lugares. Certo? Então, respeito. Não se refira à nossa categoria dessa forma. Não se refira. Nem se refira apenas como se fosse a direção do Sindic que está querendo fazer essa greve. Não é não. É 90% da categoria. 90% da categoria no estado inteiro, nos interiores, aqui na capital. Certo? Pedimos aos deputados apoio. Estejam mais presentes, participem ali, vão à nossa assembleia, procurem ouvir esses trabalhadores, procurem saber a realidade. Certo? Pedir à promotoria que esteja com a fiscalização efetiva ao Ministério Público. Que não seja para dizer, professor não pode comer desse cuscuz, não, porque é um cuscuz alegado que a gente come, o cuscuz da merenda, porque a promotoria está para lhe dizer que a merenda é do aluno, não é do professor. Certo? É assim que funciona. Diga-se de passagem, nós não temos recurso para estar nos alimentando diariamente fora de casa. Não temos para isso. Certo? Então, são muitas questões mais complexas. Certo? São muitas questões muito complexas que poderiam ser colocadas aqui, mas, infelizmente, o tempo é curto e eu gostaria de solicitar isso. Em nome dos meus colegas que comem o cuscuz alegado, em nome dos meus colegas que pegam 3 ônibus para chegar ao seu local de trabalho, em nome de Jéssica, que está sem assistir aula nesse momento, mas que fica sem assistir aula por muitos outros motivos, por falta de professor, por falta de merenda, certo? É isso que eu quero dizer. Parabéns à professora Amanda Gurgel.